Olá, meus queridos calangos, sejam bem-vindos ao canal. Espero que vocês estejam bem. Hoje nós vamos falar de um tema bastante interessante, que é sobre estudar o Clark, ou estudar digitações em várias tonalidades, para que você fique expert nas digitações alternadas, para que você fique expert também em qualquer coisa que você for tocar em outra tonalidade. É importante que você estude isso sempre em várias tonalidades, na verdade, em todas as tonalidades. O Clark é, na verdade, um exercício para o instrumento do trompete, e a gente usa na tromba também, só que usando várias articulações até que o contexto primário não seja somente a digitação. O que fica em ênfase é as articulações. Então nós vamos fazer aqui um exemplo em articulação normal, articulação tenuto, depois a gente coloca o duplo para ficar mais ágil, porque o contexto desse exercício é deixar as digitações mais ágeis e deixar elas sem complexidade alguma, que ela possa ser um Fá maior, seja tão simples quanto um Fá sustenido. Isso em qualquer digitação, seja na digitação em Fá, digitação em Si bemol. Por exemplo, o Clark, um desenho tradicional do Clark, a gente costuma fazer aí vai descendo de meio tom. Desceu. Do Fá, que eu comecei, até o Fá grave. Estou fazendo essa primeira sessão na digitação em Si bemol. No entanto, como as sete digitações ela é indiferente tanto na Si bemol quanto na trompa em Fá, então depende de onde você começa, as digitações vão ser as mesmas. A questão é, a ordem das digitações precisam estar bem desinibidas, então elas não podem estar presas. Quando que você sabe que você está muito bom em digitações? Quando você faz o Clark em todos os tons, sem ter dificuldade. O ideal é que você faça tanto na trompa em Si bemol e na trompa em Fá. Não se apegue às digitações, agora se apegue às articulações. Porque quando você se apega às articulações, é sinal que as digitações já estão prontas, já estão expert. Então, por exemplo, quando eu coloco o staccato duplo, usando o Clark, aí ficaria assim. E no grave também. E depois você pode acrescentar, colocando aí um triplo também. O vídeo vai ser curtinho, vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Não se esqueça de dar o like ou dislike, curta esse vídeo e compartilha para mais pessoas que gostariam de saber mais sobre esse assunto, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não perca tempo, adquira o seu e-book pelos canais de atendimento, em arquivo PDF ou impresso. Preços acessíveis por um material sem igual em português. Não se esqueça de dar o like e se inscrever no canal.